O governo vai manter o repasse dos recursos do Fundo de Participação dos Estados em 2013. O entendimento do governo é que continuam valendo as regras para o pagamento. Há 3 anos, o Supremo Tribunal Federal considerou as normas defasadas e que deveriam ser extintas no dia 31 de dezembro do ano passado, além de determinar ao Senado que votasse novas regras, o que não aconteceu. Devem ser distribuídos R$ 4 bilhões aos 26 estados e ao Distrito Federal.